Bem-vindos a mais um vídeo do meu canal. Eu me chamo Victor, pra quem não me conhece. Já deixa o like aí, se inscreve no canal, compartilha pra geral. Hoje eu tô aqui com meus amigos e nós vai contar história de terror que nós já ouvimos falar, ou algo que aconteceu com nós. E eu vou começar aqui contando e depois eu vou passando pro próximo e até no final, ok? E a lenda que eu vou contar, né, que é uma história que eu vou falar, vai ser uma lenda que nós vamos mais pra frente aí, quando nós estiver conhecendo o espírito, isso aí. E já deixa o like e se inscreve aí, pra nós poder ir e gravar essa lenda. É por rumo de Goiânia, é uma estrada, o nome da estrada é Rio das Almas. E lá a história que eu vou contar é da Noiva de Branco. É uma história curta, né, que me falaram, é que quando caminhoneiros, de certo, né, quem mais que vê é caminhoneiro, né, caminhoneiro que viaja muito, quando eles estão viajando, aparece uma mulher de branco, que é a Noiva de Branco, essa história é bem famosa, já tem vários vídeos. E quando eles estão passando, ela fica no meio da rua, pedindo ajuda, né, tipo, pra parar, pra dar carona. Aí quando eles param, que ela entra dentro do carro, num certo ponto, ela pega e some. Quando eles vão olhar pro lado, ela não tá mais no banco de carona. E quando eles não param, ela começa a correr do lado do carro, na velocidade que ele tá. Ela não para de correr até chegar num certo ponto. Então, tipo, é uma história que eu não vivi ela, mas o pessoal que me contaram. E é uma história que eu quero gravar mais pra frente, quando nós já tiver chegado pelo menos 100 mil inscritos. E agora eu vou passar pro próximo aqui. Thiago? Não, mas escutei também. Tá na boca, mas será que eu vou contar em Não, minha mãe e meu tio. Minha avó morava na chácara. Nessa época, meu avô e meu pai tinham dormido no quarto. Minha mãe mais meus tios no outro. A minha avó sentia tipo uma mão bem gelada que levou pra dela. Aí na chácara, uns gatos achando que era isso. Só que aí, não era meu avô. E é isso. Aí tá, minha avó, lá minha avó. Tirar todo mundo dos quartos, tirar a gente, vai pra fazenda lá do lado. Aí, com isso, ficou um mistério até hoje. Não se sabe o que era aquilo. É um bagulho bem sinistro, porque aconteceu com uma pessoa que nós conhece. Peguei pra ela, não sabe o que é. E não tinha sido. Já não tá se ela passou de agora. Contar aqui a história que meu tio morava numa fazenda, né, antiga. Aí ele disse que um dia estava deitado lá com a família dele, né, que ele morava lá. E aí ele disse que era tarde da noite já, todo mundo deitado, de boa. Escutou, foi tipo passo, né, de botas, de espora no chão. Aí ele ficou meio assustado, né? Aí ele foi, no outro dia ele foi contar lá para um vizinho que morava lá perto. Aí ele foi e o senhorzinho que morava lá já há muito tempo falou que toda pessoa que morava lá nessa casa escutava esses negócios, né? Diz que também um dia escutou eles lavavam as coisas, né, da janta, a louça da janta, antes de dormir. Aí ficava numa bacia. Ele disse que um dia tava deitado também, escutou, caindo tudo no chão. Aí ele disse, pensou que foi um gato, né? Aí no dia de manhã ele foi olhar, não tinha nada, tava tudo de boa dentro da bacia e tudo. Aí ele ficou meio assustado. Aí o povo conta, né, que lá aparecia mesmo essas visagens, o motivo de lá ser uma fazenda antiga. Mas o negócio lá disse que era verdade mesmo. Acho que a gente vai marcar, né, pra ir lá. Nós marca direitinho, nós vai aqui marcar pra nós ir lá nessa lenda lá. Se nós ver alguma coisa, né? Grava. Assim, passar aqui eu não tenho
Assim, coisa assim, muita coisa pra contar não. Eu vou contar um pouquinho de uma coisa que eu fiquei sabendo quando eu era pequeno. Que nós morávamos numa cidade pequena. Aí tinha um senhor que ele era surdo e ele se transformava, as pessoas falavam. Aí teve um dia que aconteceu. Ele se transformou numa coisa que era estranha, parecia um pássaro. Se falasse perto dele o nome Matinta Pereira, 3 vezes ele se transformava. E esse velho ele era conhecido porque ele era feiticeiro. E muita gente tinha medo dele, até hoje tem. Porque esse senhor até hoje ele é vivo e até hoje ele assusta as pessoas por essa lenda, né, que as pessoas contavam a respeito dele. Fechou. É isso. O vídeo foi isso aí, galera. Nós marcou pra nós. Não, bora gravar, contando a história de novo. Aí foi a primeira vez que nós tá gravando aí também, né? E essa história que nós temos pra contar hoje é essa daí. Aí já deixa o like aí, se inscreve no canal, compartilha pra geral. Qualquer coisa nós vai estar gravando depois mais, né? Marca aí pra gente ir lá nessa. Ele disse que o negócio lá é quente mesmo. O negócio lá é fogo. Não, vai dar certo. Já deu certo. E é isso, então deixa o like aí, se inscreve no canal, compartilha pra geral. E o vídeo foi esse. E até a próxima.